boa noite. Nós estamos aqui em Ponte Alta do Norte. O cargueiro está ali fora. Aí vendo como é que tá. Frio pra caramba, os cachorrinhos tá ali, o cargueiro tá lá. Tá, que local bonito, né? Vou tomar um lanche aqui, mas eu achei interessante aqui, ó. Isso aqui é uma ladeira, né? Aqui não vai dar pra pegar não, ó, lá dentro, ó. Olha que legal. Viu lá? Aí, vai ver. É marco pelas estradas da vida aí. Dia a dia, a vida de um caminhoneiro. E lá fora tá frio, 9 graus. Quando eu parei o caminhão deu uma melhoradinha, né? Mas andando tá dando 9 graus. Quente, hein? Olha aqui. Olha que legal isso aqui. Aqui é o ambiente do sul. Nós estamos em Santa Catarina. Estamos em Ponte Alta do Norte. Vou fazer um lanche aqui. O pessoal tá comendo ali. Não pode comer muito pesado não, senão dá sono. Até que tô com vontade de jantar, mas eu vou fazer só um lanchinho, só um x-salada mesmo, para poder acelerar até, pelo menos até mais tarde um pouquinho, né? Agora são 9 horas. Eu vou ter que rodar pelo menos até umas 10h30, 11 horas. Bacana? Eu queria mostrar pra vocês que delícia. Lá fora tava frio pra caramba. Deu uma aquecida, né? Siga a gente lá, pessoal. Siga a gente lá no YouTube, Facebook, Instagram, de Marco pelas Estradas. E eu peço o apoio aí lá na inscrição lá do nosso canal. Nossa, mas tá quentinho aqui, gostoso. Uma delícia. Aí vendo. Olha aí. Bem quentinho. E comprar uma luva. Quero que vocês se inscrevam lá, se puder, lá no nosso canal, né? Dê um joinha se for possível. E ajuda o canal lá que faz várias dicas de condução. Tem uns vídeos legais aí que eu filmei agora no sul. Um acidente na serra lá na hora, do qual eu expliquei como é que é a situação lá. Vejam lá o vídeo, talvez eu ponha um link nesse vídeo aqui. Quer mandar meu beijo, meu abraço a senhora Dona Leila, minha esposa. A Letícia, que tô voltando loguinho. Talvez eu chegue e o neném já nasceu, hein? O Guilherme, seja bem-vindo aí. Um abraço pra Isadora. Um abraço pra Larissa também, né? Gideon, Francis e a galera lá da Perbônica. Estamos aqui, vamos acelerar para fazer o carregamento amanhã, sábado de manhã, para poder não enrolar aí a nossa viagem da fruta aí. Frio demais, muito frio. Obrigado pela atenção, se inscrevam, sejam membros. Um beijo, meu abraço no coração de todos. A data de hoje, dia 10 de junho de 2022, eu estou querendo dar um pulo lá no Nordeste, né? Deve estar cheio de quadrilha lá, mas não vou pular quadrilha não, mas o clima lá é mais quentinho, que dá frio. Tchau, um abraço, beijo.